Olá pessoal, aqui é a Marlene Previdelli, a sua professora de crochê irlandês profissional. E na aula de hoje eu trago para vocês este lindo modelinho de flor, bem delicadinho para os seus projetos. E para você que quer aprender do zero a tecer peças completas no crochê irlandês, eu vou deixar um link na descrição do vídeo para você tirar todas as suas dúvidas. Vou usar aqui o fio esterlina na espessura número 5 e a agulha 1,25 milímetros. Vamos iniciar fazendo aqui uma correntinha: 2, 3, quatro, 5, 6 e 7 correntinhas. Agora prendo o ponto no primeiro pontinho, girando assim o trabalho. Vou fazer uma, duas e três correntinhas. Vou preencher aqui fazendo 15 pontos altos no total. Então temos três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze pontos altos. Aqui posso puxar um pouquinho para fechar mais aqui o miolinho. Feito isso, agora eu prendo no primeiro ponto com um pontinho baixíssimo. Ficou assim, desta forma. Agora eu faço uma correntinha, uma correntinha, e vou pegando nas laçadinhas aqui, fazendo em cada pontinho aqui da base fazendo um ponto baixo. Só contornando então aqui todo esse trabalho até chegar no final. Chegando agora aqui, prendo o ponto com pontinho baixíssimo. Agora vamos fazer aqui na volta toda um pontinho baixíssimo, pegando só a laçadinha de trás, contornando então aqui o miolinho da flor. Fazendo um pontinho baixíssimo em cada pontinho aqui da base até o final. Chegando agora aqui no final, insiro a agulha, pontinho baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo dois intervalos no terceiro. Então, pulo dois no terceiro, pego as duas laçadinhas e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, pulo então, dois pontinhos no terceiro. Pego as duas laçadinhas um ponto baixo. Vou fazendo desta forma até obter cinco alcinhas no total. Cheguei agora aqui no final prendi com um pontinho baixíssimo. Agora aqui na laçadinha eu já faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis correntinhas. Duas laçadinhas na agulha para fazer um ponto alto duplo. Novamente mais um ponto alto duplo. E novamente aqui o terceiro ponto alto duplo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Prendo aqui no ponto com um ponto baixo. Novamente um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Três pontos altos duplos. Um, dois e três. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, seis correntinhas, um ponto baixo. Agora, é só ir fazendo essa mesma quantidade de pontos na volta toda, chegando agora aqui no final, prendo o ponto com um pontinho baixíssimo. Eu já vou fazer um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixos. Agora aqui no meio eu faço um meio ponto alto, dois meio ponto alto, uma, duas, três, quatro correntinhas. Pego então aqui três laçadinhas, puxo tudo de uma vez, fazendo pontinho baixíssimo, junto no mesmo ponto, dois meio ponto alto. Agora eu já faço um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito pontos baixos no meio, pontinho baixíssimo. Já faço oito pontos baixos novamente. E aqui, já vai recomeçar tudo que eu fiz aqui. Vamos fazer em cada pétala. Cheguei agora aqui no final, faço um pontinho baixíssimo. Posso, então, agora, cortar aqui o meu fio. Arrematar e colar então a pontinha com cola tecido. Pessoal, terminei então aqui a florzinha. Espero que vocês tenham gostado. E até a nossa próxima aula!